corazón, mi corazón. Te lo dije bien clarito. Permanece a la escucha. Permanece a la escucha. 12 de la noche en La Habana. De la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Bom dia, meu povo. Depois de, sei lá, 1000 quilômetros andados, a gente chegou. Bom, vou contextualizar vocês o que tá acontecendo. A gente tá fazendo uma trip de carro pelo Uruguai, a gente vai passar por vários lugares. E obviamente tudo isso vai ser gravado pra vocês, então já se inscrevam no canal pra não perder nada. E deixa um like aqui pra apoiar esses iniciantes em viagens. E a gente tá agora aqui na... A gente acabou literalmente de passar da imigração, da aduana. Com nossos passaportes carimbados, muito felizes, porque é o primeiro carimbo que a gente tem no passaporte. E é isso, agora a gente tá indo pra nosso primeiro destino, que vai ser Punta del Diablo, então a gente ainda tem uns 40 minutinhos aí pra chegar lá. E eu vou mostrando tudo pra vocês, espero que vocês gostem muito. A gente agora tá com tudo pronto, tudo listo, já temos internet, já temos... dinheiro, câmbio, né? Hablamos espanhol. Já estamos hablando muito espanhol. E é isso, espero que vocês gostem de acompanhar essa aventura com a gente. E não se esqueçam de se inscrever no canal para acompanhar tudo isso. E dá o like. Gente, e o dia perfeito. Já tô vendo a praia. Bom, finalmente a gente chegou aqui em Punta del Diablo. Nem acredito que eu saí do carro. Ah, quase vi. Nossa senhora, ia ser um desastre. Ai, gente, sério, minha bunda tá quadrada já de tantas horas sentada no carro. E agora a gente, como o nosso check-in no Airbnb é a 1, a gente chegou aqui um pouquinho mais cedo. A gente veio dar uma olhada na praia. Nossa, tá um ventão, não sei se vai dar pra escutar. Pra ver, conhecer. Na verdade, eu já vim pra cá uma vez, mas faz muito tempo. Então, assim, né? Tô como se eu estivesse conhecendo também. Gente, chegamos aqui no Airbnb. São várias cabaninhas e essa última aqui é nossa. Vou mostrar pra vocês. Também tem um espaço aqui de coletivo, de mesinhas. E ele tem uma horta muito fofa, muito bem cuidada também, que eu vou mostrar pra vocês depois. Mas enfim, vamos mostrar a nossa cabana primeiro pra vocês verem que amor, tá? Olha só o estilo dela. Muito fofo. Vamos entrar aqui. E aí, entrando aqui assim, logo à esquerda tem o banheiro, que é super fofinho, bem, bem bonitinho, bem completinho. E aí aqui tem a sala e uma mesinha pra comer. Tudo muito fofo, de muito bom gosto, assim, tipo, um estilo que eu amo, assim, simples e muito bonito, sabe? Bem arrumado, enfim. E aí, enfim... Ah, tem uma coisa muito engraçada aqui, gente, que tem fita cassete. Eu ri muito disso, nossa. Tipo, nunca mais tinha visto fita cassete na vida, mas enfim. E aí, vamos subir lá pra cima. Ah, aqui tem a cozinha também. Bem completinha aqui, tava olhando as coisas que tem já pra gente se organizar, né? Pra fazer as comidas. E aí, vamos subir lá pra cima no quarto. E agora vocês vão entender por que eu aluguei esse lugar aqui, que eu achei isso aqui muito especial. Aqui em cima, eu, acabada, né, depois de tanto tempo de viagem, aqui em cima é o quarto. E, cara, olha só, um quarto belíssimo, maravilhoso, com uma vista que eu não tenho nem palavras. Estão escutando o barulhinho do mar? Simplesmente... perfeito, sério. Por causa dessa sacada aqui que eu aluguei. Porque eu vi isso aqui e me apaixonei.
Eu amo demais esse tipo de telhadinho, sabe? E aqui tem muito. É muito o estilo das cabaninhas aqui, sabe? Acho lindíssimo. E toda essa parte aqui do quarto e tal, eu achei, assim, de extremo bom gosto. Muito lindo. E, sim, eu vou deixar na descrição o link do Airbnb. E aí vocês podem conferir tudo. Mas, assim, chegamos hoje e já tenho só coisas boas pra falar. Bom, aí a gente foi caminhar um pouquinho no centrinho ali e também no mercado pra comprar umas coisinhas pra ter em casa e também comprar água. E aí a gente resolveu comprar uma Patrícia, né? Que é essa cerveja que tem aqui, que tipo, né? É bem tradicional aqui, só que eu não sabia qual pegar e eu peguei essa Dunkel. Só que é uma cervejinha escura. E aí parece que a gente tá tomando uma coquinha. Mas pelo menos, né? Com uma vista maravilhosa, só não estamos lá fora porque tá um ventão. E aí a gente sentou aqui protegido. Mas é isso. Tomando uma Patrícia, que mais parece uma coca. Bem mais ou menos. Gente, tô triste que além de tudo... Tem corante caramelo 3 na cerveja, além de ser muito doce. Mas enfim, amanhã a gente compra tipo a original ou algum outro sabor, assim, né? Porque tem várias. Não? Ah, enfim. Mais uma coisa que eu queria falar que eu acho legal, que aqui no Uruguai tem um negócio que é obrigatório colocar se o produto tem excesso de açúcar, excesso de gordura e tal. Tipo, tem um selo bem grande, assim, nos produtos. E aí, enfim, fiquei olhando e falei, cara, nossa, isso tinha que ser obrigatório em todos os lugares, né? Mas é essa a reflexão do mercado de hoje. Além do preço caro também. A gente achou tudo bem carinho, assim, aqui em Punta del Diablo. Não sei se é porque, tipo, é uma região que tá aqui é mais longe, assim, um pouco, assim, de... Sei lá, de um grande centro, por exemplo. Mas a gente achou os preços bem salgados, assim. Então, né, fica a dica pra também, uma coisa que a gente poderia ter feito é se organizar e trazer algumas coisas, né? Tipo, ter comprado em outra cidade e trazido. Mas a gente não fez isso, então agora a gente se fudeu. Aqui a gente trabalha com dicas. Bom, e hoje a gente decidiu que a gente ia ficar o dia mais... relax, mais pelo Airbnb, descansando e tal, mas adivinha, né? A gente não consegue. E eu já tinha anotado pra gente vir da Laguna Negra, que fica aqui do ladinho de Punta del Este, e eu ouvi todo mundo falando que o pôr do sol aqui é muito lindo. Então a gente aproveitou pra vir ver o pôr do sol, que aqui é bem tarde. A gente até achou que tinha perdido já o pôr do sol quando a gente decidiu vir, mas o pôr do sol aqui é às 7 horas, às 19 horas, então assim, estamos chegando aqui. E vamos ver como é que é esse pôr do sol. Gente do céu. Já tô vendo. Nossa, que imensa. Encontramos um lugar pra ver o pôr do sol aqui. Sério, essa lagoa é imensa e muito, muito, muito linda. Olha só. E tem vários pontos que dá pra ficar. Dá pra ficar lá mais assim, na areia e tal. Dá pra ficar aqui nas pedras onde a gente tá, enfim. Lindíssimo. E olha a lua lá. Bom,
Bom, voltamos então do pôr do sol na Laguna Negra e, nossa, tava lindo, né? A gente amou demais. E agora a gente vai fazer uma coisinha pra comer. E assim, os mercados daqui são muito pequenos. É, a gente achou que não ia conseguir trazer nada por causa da fronteira e tal. Então a gente acabou tendo que comprar as coisas aqui. E a gente deu sorte que a gente achou ainda um mercado, tipo, mais ou menos, que a gente conseguiu encontrar essas milanesas aqui de... O que é mesmo? De seitã. É, de seitã. E aí um pãozinho caseiro também. E essa Helmut aqui, vegana, que também nos salvou, porque era a única coisa, assim, tipo, né, pastosinha pra passar. Então a gente vai fazer, tipo, um sanduíche aqui, vamos colocar no forno. E vamos ver o que vai dar, mas acho que vai ficar bom, viu? Compramos um vinhozinho também. Bom, agora a gente vai comer esse sanduíche aqui. Espero que tenha ficado bom, né? No improviso. Tomar um vinhozinho. E assistir Game of Thrones. E isso aí. Depois a gente vai mimir e descansar finalmente. Tô muito feliz que tinha um cafezinho aqui no lugar que a gente tá hospedado. Porque, assim, a gente encontrou café por... Café Melita por R$40, né? 400 peças. É, a gente ficou em choque. E aqui tinha um cafezinho. Vamos ver se é bom. Olha o tamanho da Princesa Francesa, que fofo. Gente, lembra a hortinha que eu falei pra vocês que tem do lado da cabana? Olha isso aqui, que preciosidade. Olha só. Cara, tem muita coisa, muita coisa. Tem um gato muito fofo. Olha só. Lindo. Gente, olha esses morangos. Eu tô chocada. E... coisa que eu achei mais fofa, essa casinha, gente. Meu Deus. Apenas perfeito. E tem mais, viu? Tem aqui do lado. Eu tô falando baixinho porque é cedo, eu acho que a galera tá dormindo. E aqui. Sério. Coisa mais linda. E vamos tomar um cafezinho aqui, né? Gente, essa gata aqui nos adotou. Nas pedras agora, dá um rolezinho ver. E olha só, as luzinhas aqui são todas de terra, né? E as casinhas são todas assim, tipo, nesse estilo. Cara, que é muito fofo. Particularmente, amo demais. Pedras, e eu nem lembrava, mas dá pra vir de carro até aqui. A gente deixou o carro lá longe e a gente veio caminhando. Mas é bem tranquilo também. Olha aqui, quando a maré subiu, essas duas raias vieram parar aqui. Eu nunca vi tão de perto. Meu Deus, que foda.
Meu Deus, lindíssimas. Espero que de noite, quando a maré subir, elas consigam sair. Porque elas estão aqui presas. E daqui das pedras dá pra ver quase toda o vilarejo de Punta do Diablo. Que é isso, assim, basicamente. Super pequenininho. Mas olha só que fofinho, né, as casas. E repara que, tipo assim, elas são todas bem posicionadas. Muitas têm vista pro mar, assim, e tal. Nossa, privilégio, né? E, bom, um dos únicos... Não, acho que foi o único restaurante que eu encontrei que era vegetariano e tinha, assim, bastante opções veganas. É o Raiz, Raiz Cozinha. E a gente veio aqui agora... Peguei aqui o menu pra mostrar pra vocês, só pra vocês verem, ó, quem quiser ver as opções. Claro que os preços estão tudo em pesos, né? E mais tudo isso aqui de doce e bebida. Bastante opção, né? Pedimos uma entradinha aqui, então. Já esqueci tudo que ela falou, né? Do que é? Queijo fermentado de chocolate. Queijo... Não. Fermentado de chocolate? De chucrute. Não. Não, isso aqui é chucrute. Vai, fiz a explicação do Felipe. Tá, um pouco de chucrute. Queijo fermentado em chocolate? Eu acho que não é, mas tudo bem, vai. Crackers? Uhum. Esqueci o que, que é. Um molhinho de pimenta molinho com de papas, pimenta. Batata. Queijinho. Queijinho de caju, queijinho de caju. Mais crackers, sementinha. E aqui, bom, você conhece, né? Abacaxi, tomate. Gente, lindíssimo. Nossa, vamos comer então essa entrada aí. Pedimos os pratos principais, então. Nem sei explicar muito bem o que é, tá? Mas é um sanduíche. Um monte de coisa gostosa aqui dentro e um bowl de salada. Olha isso, coisa mais linda. Veio com molhinho também. E partiu, a entrada já estava maravilhosa. Então, assim, grandes expectativas. Gente, e aqui no restaurante tem esse banheirinho que, além de ser a coisa mais fofa, é um banheiro seco. E tudo. E aqui também tem uma lojinha de coisinhas, várias coisinhas na real, né? E várias coisinhas veganas também. Tem roupa aqui com tingimento natural, bem massa. Várias coisinhas. E também uma parte aqui de cosmética, enfim, né? Várias coisas que eu não sei o que que... como que chama, o que que é. Mas amei. Pedimos agora o postre, né? A sobremesa. E olha a coisa mais linda. A sobremesa de hoje é um brownie de feijão. Quase não amo, né? Bom, e agora que a gente almoçou, comemos muito bem lá, a gente veio aqui no Parque Santa Teresa. É, tem vários lugarzinhos aqui que eu quero conhecer. É um parque gigante que tem de tudo, assim. Tem praia, tem camping também, então dá pra ficar aqui. Tem vários jardins, enfim, né? Vamos conhecer e eu vou mostrando tudo pra vocês. Olha essa bananeira. Eu tô em choque. Eu não sei se dá pra ter ideia da dimensão do tamanho. Mas olha só, pra vocês verem. Minha mão tá um negocinho. Essa é minha mão.
A gente tá voltando agora do parque de Santa Teresa e, nossa, sério, o parque é muito lindo, assim, quando vocês vierem pra Cabo Polônio, tem que vir. Eu acho que, assim, a Laguna Negra e o Parque Santa Teresa, os dois são imperdíveis, assim, né, muito, muito lindo. E o Parque Santa Teresa é enorme, assim, nossa, tem muita coisa lá dentro, tem os jardins, né, Invernáculo, o Jardim Sombráculo, tem várias praias, tem Fortaleza. Fortaleza, no fim, a gente não conseguiu entrar, porque tava fechada. Mas, assim, tem muita coisa pra fazer lá dentro. Ainda, como eu falei, pode acampar. Então tem essa opção. Tem cabanas também. Nossa, lindíssimo. Tem pizzaria. Tem pizzaria, mercado, tem mercados. Tem um parque tão grande. Nossa, assim, enorme. Então, pra quem vai acampar também, tipo, tem mercado, sabe? Porque eu falei, nossa, é um lugar muito nada a ver. Imagina, né? Se tem coisa pra comer, mas... Assim, né? Tem bastante coisa, assim. E só de andar lá dentro, assim, é muito lindo. Ficar vendo as espécies, as árvores. Tem muita pinha, muito eucalipto. Indico demais. Achei muito lindo mesmo. Meu Deus, gente. Agora eu tô rindo, mas eu tava apavorada até agora. Olha o tendel que a gente não mostra no vídeo. A gente entrou numa rosinha e resolveu tentar entrar aqui pra chegar num farol que tem aqui. Inclusive, não façam. A gente desistiu de ir no farol. A gente entrou numa rosinha e a gente acabou de atolar. Gente, acho que a gente ficou uma meia hora aqui. Em desespero. Tá, marca, olha isso. Gente, eu tô em choque. Em choque. Mas a gente conseguiu tirar. E agora a gente só vai pra casa. Comer uma coisa, descansar. Beber um vinho e é isso, sabe? Porque chega. Por hoje chega. Bom dia, meu povo. Ontem a gente, depois daquele perrengue, a gente foi pra casa. A gente ficou tomando um vinhozinho e aí depois a gente comeu uma coisa e foi dormir. E aí hoje de manhã a gente acordou, arrumou nossas coisas, porque a gente tem o check-out do Airbnb. E viemos aqui na Fortaleza, né? O último lugar que a gente vem aqui em Punta do Diablo. Porque ontem, quando a gente foi no Parque Santa Teresa, não conseguimos entrar e agora a gente descobriu por quê. Não tem como entrar na Fortaleza Santa Teresa por dentro do parque. Porque a Fortaleza é um pouco separado, sabe? Além de ser longe, eles cobram uma entrada e no parque não tem entrada. Aliás, nem a Laguna Negra, nem o parque, os passeios no geral que a gente fez aqui todos até agora foram de graça. Mas a Fortaleza não. Até pode vir aqui e olhar pela frente, mas para entrar tem um valor daí de R$8. Pode pagar em real também aqui, é bem tranquilo. E é isso, agora a gente vai entrar lá e eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Gente, olha que doido, olha o tamanho da grossura. Estão tendo noção? Da parede da Fortaleza. Sério, gigantesca. Nossa, a Fortaleza aqui é tipo muito, muito grande. A gente quase desistiu de vir aqui, mas agora a gente ficou feliz que a gente veio, porque sério, bem incrível. E aqui eu achei massa que as guaritas, elas parecem bem originais, assim, sabe? Então, olha, tá até tomada pelos... Nem cabe nós dois aqui. Nossa, que pequenininha. Não dá nem pra tirar aqui, parece tão pequenininho. Pois é. Usando encolhido. É umas mini janelinhas. E atrás desse mato todo aqui tem mar, né? Que eu acredito que é o que eles olhavam. E aqui dentro tem algumas informações, né? Sobre a Fortaleza, sobre a história da Fortaleza. E também tem um mapa aqui, ó. Um mapa não. Como é o nome disso? Uma planta. Planta, isso. E uma planta da Fortaleza, né?
gente vai partir pro próximo destino, que é Cabo Polônio. Então a gente tá arrumando nossas malas aqui, porque em Cabo Polônio a gente tem que deixar o carro e ir com um caminhãozinho até o vilarejo. Então a gente vai levar tudo numa mochila só. E agora eu me despeço de vocês. Esse vídeo termina por aqui, mas no próximo vídeo vocês vão ver toda essa aventura por Cabo Polônio. E, enfim, né, os próximos outros destinos que eu ainda não vou falar pra vocês, mas eu espero muito que vocês tenham gostado aqui dessa parte, né, dessa nossa primeira parada da trip, que foi aqui em Punta del Diablo. Assim, a gente amou aqui demais. Aqui é muito gostoso, né, eu, desde a primeira vez que eu vim aqui, que, sei lá, faz uns 8 anos, eu amei. Isso que eu só dei uma passada, não fiquei hospedada, mas acho que vale muito a pena ficar hospedada, tem bastante coisa pra ver. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de curtir e também se inscrever, né? Pra não perder aí os próximos destinos da nossa trip aqui pelo Uruguai. E é isso. Beijão e até o próximo vídeo.